Curiosidades sobre os gatos. Em média, um gato passa um terço do dia a dormir. Isso significa que em 9 anos de vida, apenas está acordado 3 anos. Os gatos não saboreiam o doce. Quando um gato persegue uma presa, ao contrário de um cão ou humano, mantém a cabeça sempre para baixo. Um gato faz cerca de 100 sons diferentes, enquanto um cão faz cerca de 10.